dá-me a vida nova antes que a espera desgaste anos em mim. Estou disposto ao que queira. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Pois bem, durante todo o mês de outubro nós assistimos vários vídeos aqui e vimos os trabalhos que realizamos durante todo o mês e isso nos chamou muito a atenção. Vocês viram que muitas visitas foram feitas, né, visitas domiciliares. Vocês viram que encontros, novenas, depoimentos foram feitos. Vocês viram também que muitos enfermos foram visitados. Vocês viram que as nossas celebrações estão sempre animadas. Isso é um motivo de muita alegria para nós. Tudo isso nós fizemos para que você percebesse, para que você visse as ações que promovemos na paróquia, colocando em prática desta maneira a nossa vocação missionária. E é isso que eu queria chamar a sua atenção. Você é um missionário. Você é uma missionária. Escute nesse momento, aí dentro do seu coração, aquele mandato de Jesus: ide e fazei discípulos meus todos os povos. É Jesus que está mandando você, me mandando e mandando a todos nós ir e anunciar o Evangelho. E todos nós temos que obedecer ao mandato de Jesus. O que que é ir em missão? O que que é evangelizar? Meu irmão, evangelizar significa você partilhar com os outros todas as maravilhas, a esperança, a paz, o amor que Deus colocou aí no seu coração, todas as transformações que Jesus realizou na sua vida. Como é bom a gente caminhar com Jesus, como é bom a gente seguir Jesus. A nossa vida com Jesus é muito mais feliz. Evangelizar significa falar disso para as pessoas, dizer para as pessoas que estão desanimadas: coragem, vamos em frente, confie em Deus, tudo vai se ajeitar porque Jesus está na frente. Isso é ser missionário. Na nossa paróquia são várias ações importantes que nós fazemos e que tem tornado a nossa paróquia cada vez mais missionária. A grande preocupação nossa é ir ao encontro dos afastados, aqueles católicos que moram aqui no Bosque dos Eucaliptos e que não participam da igreja, não participam da comunidade, não vêm às missas, pessoas que não participam de pastorais, de movimentos, enfim, e que por não estar próximo da palavra de Deus, da experiência comunitária, da Eucaristia, da confissão, da alegria de fazer parte dessa comunidade, essas pessoas sofrem. Sofrem muito. Então, essas pessoas afastadas, que constituem a maioria dos católicos da nossa paróquia, é que nós devemos ir atrás. Essa preocupação tem que estar sempre presente no meu coração e no seu coração. Segunda coisa importante, ser missionário, pensa na sua casa e pensa na sua rua. A nossa paróquia é chamada a ser uma rede de comunidades, e isso acontece através das SEBs, as comunidades eclesiais de base. Quanto mais as SEBs acontecem nas ruas, mais a Igreja de Cristo vai crescendo. Então, quando você sai lá da sua casa e vai numa outra casa participar do encontro da SEB, não importa se tem duas, três, quatro famílias, não importa, você saindo da sua casa, você já está saindo em missão. Entra na outra casa, ali se junta várias famílias em torno da palavra de Deus. Leiam a palavra de Deus,
meditam a palavra de Deus, partilham a palavra e partilham a vida. Ali vai criando comunhão, ali vai criando comunidade. E como lá no início da pregação do Evangelho, a igreja vai acontecendo. É no templo e nas casas. Então a gente vem à igreja, a gente celebra a missa, a gente participa dos encontros, mas essa igreja de Cristo tem que acontecer lá na sua rua. Por isso é importantíssimo que você participe desses encontros das séries. Faça isso. Tenho certeza e digo de todo o coração que é Jesus que está pedindo para que eu fale isso e é Jesus que está pedindo para que você participe mais das séries. Outra coisa importante que a nossa paróquia realiza e que tem feito uma coisa, tem feito muitas coisas bonitas, tem transformado vidas, são as visitas domiciliares, são visitas missionárias. As pessoas que vão até outras pessoas e entram nas casas, nos apartamentos, nos residenciais, nos edifícios e levam a palavra de Deus. E escutam as pessoas e se solidarizam com as pessoas. E as pessoas têm experimentado que Deus não as abandonou por conta dessas visitas missionárias. Outra coisa que temos feito é a formação. Vários momentos de retiro, de formação, de encontros para suscitar no meu e no seu coração uma espiritualidade cada vez mais missionária. Hoje, ser cristão significa ser discípulo missionário de Jesus Cristo. Se nós não formos missionários, ou seja, se não formos ao encontro dos afastados, não viveremos a nossa vocação. Uma outra coisa que nós também temos feito, aproveitando cada momento da comunidade, e vamos fazer muito mais, é o anúncio do querigma. O que é isso? O querigma é o primeiro anúncio. É dizer para as pessoas que se encontram afastadas, desanimadas, precisando de uma transformação, de mais alegria, de uma reviravolta na sua vida, dizer para elas, olha, Deus ama você, meu irmão, Deus ama você, minha irmã. Acolha esse amor no seu coração. Não peque mais. Mude de vida. Acolha Jesus como seu Senhor, como seu Deus, como seu Salvador. Deixe-se plasmar pelo Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo quer te converter. O Espírito Santo quer te santificar. Descubra a alegria de ser igreja, de participar de uma comunidade. Enfim, ser cristão hoje significa ser discípulo missionário de Jesus Cristo com alegria. As pessoas têm o direito de ver Jesus na gente, na nossa bondade, no nosso jeito de ser, na nossa alegria, no nosso trabalho, enfim. Eu desejo de todo o coração que essa consciência missionária cresça em mim como padre de vocês. Cresça em você que está me vendo agora. Cresça nas lideranças da nossa paróquia, que se espalhe essa consciência missionária em todos os corações de todos os paroquianos da nossa querida paróquia Coração de Jesus. Um abração para vocês e que Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.